canal Guilherme Vlogs, trazendo mais um vídeo. Hoje, galera, tô aqui no Motovlog Brasil. E galera, o jogo vai ser, o objetivo de hoje vai ser transformando motos que estão originais em tunada do jeito que eu gosto. E galera, quando essa Hornet tiver toda tunada, meu amigo, vai ficar bonitinha. Não, você mostrou a roda branca, vermelha, tudo é original, até o escape. Galera, a partir de 1 segundo vocês vão ver ela tunadona. Galera, só vê a frente da moto. Aí vai ser tá ligada como sempre. E galera, tá muito massa mesmo. Olha. E a próxima moto agora, e até o escape, ó, mudei o acessório. Galera, a próxima moto vai ser uma... Agora esqueci o nome. Uma CBR, galera. Pera aí que eu já volto. Galera, aqui, ó. Tá vendo a CBR? Tá toda original. E a partir daqui, galera, em 1 segundo também, vocês vão ver ela toda tunada. Pera aí, pra vocês vão durar 1 segundo, mas pra mim vai demorar um pouquinho. Galera, a CBR ficou bonita não, você amostra. Ó, preta, vermelha aqui, ó, roda vermelha. Duas setas ligadas, eliminador de placa, ó. Escape só o cano. E também acessório aqui do lado. Retrovisor. Galera, bora partir pra outra moto. E a outra moto vai ser a Titan, galera. Vamos começar com a mobilete. Com a mobilete, aí vocês vão ver como ela vai... não tá muito chave não, mas ela vai ficar. Pera aí, galera, vou dar um corte aqui pra vocês, vai durar 1 segundo também, mas pra mim vai demorar um pouco, porque tem anúncio, essas coisas. Fui, galera, pera aí, rapaz. Aqui, galera, a mobilete, ó, branca, igual como a pessoa pega. E agora, galera, a partir de 1 segundo vocês vão ver ela top de linha. A mobilete não é muito bonita não, mas agora vocês vão ficar de boca aberta. Pera aí, pra vocês vão durar 1 segundo de novo, mas pra mim vai demorar um pouco. Galera, voltei aqui, ó. Estamos aqui com a mobilete azul, com o farol azul também. Essa roda cromada. Galera, a próxima moto vai ser a Pop 100. Pera aí que eu já volto. Pessoal, voltei aqui, ó. A Pop 100 aqui, ó. Branca não, sei lá. E galera, bora... Já que o vídeo não vai ser demorado, vai ser mais ou menos 5 minutos ou 6. E galera, bora dar uma volta e Pop 100 que eu nunca mais joguei com essa moto. Depois que eu comprei a Hornet e a CBR. Deixa o Pop 100 e mobilete. E galera, a gente vai vir pra cá. Eu vou pegar a próxima moto. Não, eu tenho que tunar a Pop 100 ainda, eu tenho esquecido. Galera, tá vendo? Ela tá toda originalzinha, tá? Depois ela vai estar toda monstra. Eu vou mostrar pra vocês. Pera aí que eu vou dar um corte aqui rapidinho. Galera, voltei aqui, ó. Deixa aqui a Pop 100 como ficou. Ó, só o buraco. Esse azul bebê ficou muito bonito nela. E galera, agora a próxima moto vai ser... Agora esqueci... Vai ser a XRE 100 e alguma coisa. Eu vou dar um corte aqui quando eu tiver com a XRE toda original, eu volto com vocês. Galera, aqui eu voltei, ó. A Titan aqui, ó, roda branca. Ela tá toda original. Mas galera, quando vocês verem essa moto aqui toda tunada, vocês vão dizer: uau! Uau mesmo, viu? Vou ficar de queixo caído, que na Titan já sei um projeto que eu vou fazer nela. Galera, pera aí que eu vou tunar ela. Quando ela tiver toda tunadinha, eu volto com vocês. Galera, eu fiquei um tempo calado porque eu tava vendo se tava gravando. Galera, aqui, ó. Aqui que ficou a Titan de verdade. Aqui, ó. 2 setas ligadas. Só o cano, como sempre. Aqui, ó, só o buraco, 2 acessórios e bora dar a volta. Ô, galera, eu vou encerrar o vídeo lá na frente. Eu vou ver se vocês tiveram gostado. Se gostou, não gostou. Se gostou, não gostou. Um dos dois. Galera, freia. Meu Deus do céu, eu vou bater.
Galera, eu vou deixando o vídeo por aqui. Se vocês gostaram, aí deixa aí no comentário. Se não gostou também, deixa um comentário. E se inscreva-se no canal e ative o sininho. E dê o like. O like é de graça. Fui, galera!